Alô? Eita, tô mutada aqui no Discord. Alô? Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite para quem tá assistindo aí. Hoje a gente vai continuar o jogo do Pinóquio. É, vamos lá, né? Onde que tá o Gepeto, né? Que eu descobri que a gente tem que subir lá. Mas enfim, bora lá, sem enrolação. Já vou iniciar o jogo aqui. Vamos ver, né? Como é que vai ser agora? Vamos ver se eu vou estar bom no jogo. Ah, meu Deus, esqueci. Aqui, isso. Tá, o jogo já tá iniciando. E o som do jogo não tá pegando. É, não tá pegando. Deixa eu ver. Não tá pegando. Agora tá. Vamos ver se a gente vai conseguir agora, né? E pelo visto, eu vou ter que matar aqueles bichos de novo. Onde que era mesmo? Não, pera. Não é aqui. É ali. Eu lembro que tem uma escada. Ai, droga, gastei errado. Ai, gastei. Peguei o botão. Apertei o botão errado. Tem uma escada aqui. Essa escada aqui. Tá, eu apertei esse botão aqui. Ai, cara. Deixa eu ver se tem algum. Ah,
Ah, no caso, a gente veio aqui. Ah, tem alguma coisa ali. Nossa, ah não, não, não é uma escada. Ah, foi aqui que eu morri. Foi aqui que eu morri. Eu lembrei agora. Tá, eu vou ter que subir a escada. E pra lá. É que eu gastei meu. Tá, é pra cá. Ai, meu Deus. A escada tá aqui. Era isso que eu queria fazer. Nossa, ele morreu e eu morri. Ah, não, ele não morreu nada. Morreu nada. Tá super vivo. Ué, como é que sobe? Ah, aqui. Não, peraí. Eu tava testando o poder e não tava funcionando.
Não, peraí, não é aqui, é aqui. Nossa, não deu. Oxi. Tá, eu não faço. O quê? Aí ele caiu junto. Não, ali acho que ali não dá. Eu não sabia que dava pra cair. Droga, droga. Nossa, tem mais. Tá. Deixa eu ver. Eu ia fazer um negócio. Ah, tá. Ai, caramba. Tá. Tá, caiu. Opa, tem um negócio aqui. Caramba. Será que eu consigo? Tá, peraí. Tá, aqui eu passei. Tá, não dá pra destruir. Opa. Ah, que lança.
Opa, opa, opa. Nossa. Eu vou ter que chamar ele pra cá. Tá. Tá, tem um negócio pra cá. Ai, caramba, eu morri. Eu vou ter que matar todos os bichos de novo. Droga. Ai, eu tenho um negócio de. Eu tenho um negócio de lançar. Ah, tá, de puxar os inimigos. Opa. Oi, Arthur, tudo bem? Boa tarde, quer dizer, bom dia, né? Tá, aqui não tem nada. Oi, tudo bem? E tu? Eu tô bem, sim. Ah, o grandão não vai vir. Ah, eu matei o grandão. Aí, até que enfim. Tem o quê? Nada. Opa. Opa. Caraca, que susto, hein? Ah, caí. Droga. Agora tu mentiu. Tu levou um susto nada. Não, pior que eu assustei, mas eu tava concentrado em matar o cara. Pior que eu assustei mesmo. Se tivesse webcam, ia ver como é que eu tremi. Sabia que dava pra destruir isso. Calma, meu amigo. Meu Deus. É o quê? Beleza, já posso resgatar o gás de novo. Vou esperar você distrair a mente. Ué, que tá tossindo, hein?
É, não consigo puxar ele. Eu tô em choque. Eu vou ter que. Não, pera, calma. Nossa, quanto bicho! Pronto. Aqueles lá de cima, eu realmente não sei o que que eu tenho que fazer. Ai, meu Deus, já vem o outro. Nossa, mais em cima? Tem o que aqui? Opa. Opa, uma carta. Carta do homem congelado. Minha Luiz. Charlotte, meu tesouro. Não estou ouvindo nada. Acho que as ruas já morreram. Nada além do silêncio. Imagino que em breve eu também me tornarei só mais um cadáver petrificado. Ainda me lembro. Ouvi a sua voz cantando e a Charlotte observando as imagens dos livros. Sinto saudade disso. A melhor coisa que fiz em vida foi mandar a Charlotte e você à catedral para protegerão. Hã? Protegerem? Ah, tá. Nossa senhora, eu li errado. Lembrança, tá. É, querida. Queria não, queria que este presente tivesse acabado. Como queria que você e a criança pudessem voltar? Pudessem voltar, né? É, mas acho que é impossível agora. Eu te amo, Lois. É, rezo pela tua segurança aqui. Interessante. Tem mais alguma coisa ali? Eu vou pegar, vou pegar. Ele não me viu, não, né? Acho que ele não me viu. Ui, que susto! Ah, não. Caramba, que susto. Ai, caramba. Oxi. Eita, ele não tava batendo no cara.
Eita, eita. Pensei que o mapa é escuro. Seria legal se tivesse um bicho que pulasse você. Não, e pior que pulou, hein? E eu acho que você não viu. No Void vai dar pra ver. Acho que não viu mesmo, porque tava no começo. Ai, meu Deus. Aí. Eita, nós. Tá, vou ter que pegar o meu negócio ali e vazar. Ou não? Ah, peraí. Aí. Nossa, eu errei, não acredito. Nossa, eu caí. Ela ia cair. Caramba, eu não vi que tava pra cair ali. Qual é a sensação de ter 17 anos na cara, continuando jogando Roblox e aí Minecraft? Olha, Minecraft eu nunca joguei. Eu ia, só que deu errado, né? Inclusive, a gente ia jogar, né? Inclusive, o Alian não tava sabendo como é que faz para jogar junto, hein? A gente tava tendo uma dificuldade. Aí eu não sei, hein? Ah, mas eu jogo Fortnite, eu acho que não tem nada a ver, hein? Ah, eu acho que é normal a sensação. Eu só tenho dois Minecraft, né? Bedrock e Java. Vixe, aí eu não sei.
corretor escreveu até errado, mas que. Ai, que susto, caramba! Nossa senhora. Ai, meu Deus. Nossa. Aí eu desviei. O cara. Ah, era pra falar que tem dois Minecraft, o Java e o Bedrock. O Java é mais fácil e de colocar um mod. Colocar um mod criado num servidor. Bedrock tem que pagar. Ah, entendi. Nossa. Acho que eu vou pegar um negócio lá e vazar. Acho que ele não vai deixar. Não, ele vai atrás. Nossa, cai, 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 cai. Nossa senhora, eu fui na armadilha ainda. Oxi. Aí, finalmente consegui fazer, nossa senhora.
Eu acho que eu não vou pegar aquele cara, não. Eu acho que eu vou matar. Eu vou subir a escada. Caramba. Aí. Era pra ter bloqueado. Tá, vamos subir essa escada aqui. Vamos ver o que que tem aqui em cima. Ué, não dá pra subir? Ah, dá. Aí, que legal, ganhei mais 300 pontos. Ai, meu Deus. Ah, mas eu fui no mesmo lugar? Tá, eu não entendi. Essa porta abre? Não, não, não abre. Tá, vamos lá. Tá. Nossa, eu não consigo apertar ou desviar. Opa, quase caí. Eu tô vendo que você tá preparando para colocar o gás, né? Sei, sei.
tem uns 15. Tá me cheirando bom aí, ali. Ah, não. Caramba, tá muito difícil passar essa parte. Nossa, morri de novo. Ganhei mais 300 pontos aqui. Essa onda é sua ou do pai? Ganhei mais 300 pontos. Ai, que delícia. Parece que os 15 vai chegar rapidinho.
Nossa, caí. Droga. Toda vez que passa aqui, tem alguém tossindo aqui, parece. Tá, deixa eu ver. Não, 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 não. Ah, morri, droga. Eu já achei esse jogo interessante, parece o Dark Souls, mas não passa raiva igual o Dark Souls. Depende, se for um boss, aí passa raiva. Meu Deus, tô caindo aqui. E é esse jogo da raiva nos boss Dark Souls. É tudo que dá raiva. Ah. Você pode morrer de qualquer jeito lá. Aí o outro vai vir, o outro vai vir. Ai, eu morri aqui, droga.
Caramba. Caiu, agora sim. Nossa, droga. Agora tem que correr e curar, agora sim. Meu Deus, não tô aguentando passar isso aqui. Ai, eu não tenho dinheiro, droga. Que é isso aqui? Oxi.
deu, não deu, não deu. Droga. Droga. Ai, não tô conseguindo passar, que droga. É, não posso morrer não. Deixa eu ver. Agora veio, né, danado. Metade de vida ali, mas tudo bem. O quê? Ah, droga. Não tô aguentando, sério. Não tô aguentando. A live agora vai ficar mesmo. Ai, droga. Não, de novo não. Nossa senhora, pensei que ele ia cair de novo. Eu não sei como é que ele faz pra pular.
Tá. Nossa Senhora. Às vezes dá certo, às vezes dá errado. Não sei o que acontece. Ai, caramba. Ai, meu Deus, não deu. Eu vou morrer. Não adianta. Não adianta, não adianta falar assim, porque os caras que arremessa é chato pra caramba, não deixa. Tem muito bicho. É muito bicho. Não tem como. Caramba, aqui tá muito bugado. Desculpa a cadeirante, desculpa de cadeirante, a cadeira de motorista. Senhorita, não mete bala e mata os bichos. Como é que é? Não entendi. Ah, tá. Vixe, Maria, mas aqui a espada nem é nem com arma. Sim, é melhor você não entender. Não, pior que eu entendi. Tá, eu não lembro onde que eu morri. Ah, é ali que eu morri. Nossa. Tá. É. Opa, tem um negócio ali.
Eu não sei, toda vez que eu corro, ele pula, não sei por quê. Tá, vamos lá matar o cara. Peraí, como é que sobe? Ai, meu Deus. Ah, tá. Meu Deus. Queda. Eu vou aqui. Nossa, não, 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 não. Levanta, levanta, levanta. Ah, não pode. Ele quebrou minha espada, Nossa Senhora. Eu tenho que matar ele primeiro para depois consertar o negócio. Nossa, que coisa chata. Sabe o que eu vou fazer? É o seguinte, eu vou matar todos os bichos. Não. Pior que não, eu vou. Nossa Senhora, eu fui muito pra frente. E eu vou perder todo o dinheiro, eu tô com zero de dinheiro. Ué? O que aconteceu, meu Deus? Oxi! Espera aí que meu controle. Senhorita, eu vou tomar um banho e vou deixar a live aberta. Ok. Obrigado pelo lurk. Banho, bom banho pra você. Vamos ver, né? Se eu vou conseguir passar, né? Ah, tá. Nossa Senhora.
Caramba. Meu Deus do céu. Meu Deus. Tá, não dá pra. Que eu morri?
conseguindo passar essa porcaria aqui. Meu Deus do céu. Agora ai, caramba. Meu Deus do céu, não tô conseguindo passar nessa fase. Caramba, por que caí?
Tá, vamos ver agora. Droga, pior que eu gastei minha cura, droga. Droga. Ai, que beleza. Não, caramba. Nossa Senhora.
Nossa, não acredito que ele fez isso. Eu não posso cair aqui. Eu vou ter que ir direto. Ai, que droga, tô cansada. Do banho e fui pegar o almoço. Ah, tá. Que raiva, viu? Não tô conseguindo pegar. Pera aí, só um minuto. Aí, voltei. Ah, dá pra equipar. Tá até agora na mesma fase, sim. Tá difícil, viu? Ah, olha o que eu descobri agora. Relógio. Ele transporta um hotel. Ah, vamos deixar assim. Deixa eu ver o que que esse aqui faz. Agora sim. Mas eu acho que eu usei pra caramba. Não era pra ter usado agora. Tu aceita um macarrão de carne com arroz e feijão? 2 ovos de tomate? Não, obrigada. Eu já jantei já. É, acabou meu poder. Uma boa moça aí. Eita, pera aí. Não, pera. Sim, eu concordo. Pera aí que eu acho que. Ai, não era isso que eu tinha que fazer. Ué, cadê a arma? Será que eu tirei? Caramba.
Oh guys! Nossa, agora eu reparei o gás. Eu tava tão concentrado que eu tava fazendo aqui que eu nem escutei o gás. Eu não sei o que tá acontecendo, mas eu acho que eu tô com um problema aqui no. Não sei no. Ah, se bem que você tava almoçando, não sei se eu posso falar isso. Meu estômago tá doendo, na verdade, não sei porquê. Antes de iniciar a live, tava. Tava sentindo também. Agora voltou, não sei porque, tá voltando só um pouquinho. Droga. Ai, eu deixei. Eu joguei fora. Ah, não, não, não joguei fora, não. Não, não joguei fora. Tá difícil, eu não consigo nem. Nem passar no chefe.
Vamos ver agora. Nossa senhora, não dá para desviar. Espera que ainda não dá para beber água. Se eu morrer aqui, eu bebo. Tá, deixa eu beber água. Obrigada pela água. Bom, agora eu tô com. Peraí, mas esse aqui é o quê? Selo arremessador. Ele faz o quê? Deixa eu ver. Especial quando usar remove super. Aumenta. Tá, deixa eu ver. Isso aqui na verdade é para arremessar, né? Tá, vamos ver esse aqui. Não, pera aí. Oxe, eu errei. Droga! Eu não tô conseguindo passar essa porcaria.
Ai, meu Deus, tava indo bem. Por que eu não posso apertar correr? Ele pula, não sei por quê. Ah, era pra bloquear. Tá. Ah, o Wi-Fi caiu? Peraí. Obrigado pela água. Eu não tô nem falando nada porque eu tô Oh, muito. God! Eu nem tô falando nada porque tô muito concentrada aqui. É, o gás ainda tá, né? Tenho. Tá. Acho que ele vai morrer agora.
Ai, até que enfim. Se preocupa, não. Posso resgatar três. É só não morrer. Ufa, peguei um save aqui. Ah, eu posso usar agora. Aleluia! Opa, você pode teletransportar? Ah, tá, eu posso teletransportar. I'm Gemini, your friendly puppet guide. Or friendly guide puppet? I don't know, one of those. I'm also a friend of Sophia's. Last time I woke up, Sophia was there because she woke me up. But I'm sure there are still other memories in there. Sorry. Must be the shock. Bear with me, and I'll do my best to guide you. Tá, eu não posso comprar nada. Não. Opa, o que que é isso aqui? Ah, é um amigo. Ih, é um boss. Outlast 2 tá. Luz, eu vou jogar. Eu tô. Ih, vai Why, jogar? hello! I didn't know anyone was alive out here. I know what you're thinking, but I'm not a burglar. I'm just crashing in an abandoned house for a while. Don't worry, I won't cause any trouble. We survivors need to look out for each other. For your information, I didn't steal this. Tá, vamos comprar o que que é. Ah, tá. Ah, esse aqui, ó. Esse aqui que eu. Tá. Esse aqui é o quê? Proteção de ferro. Um pouquinho desse. Desse. O que é isso? Ah, o 2 é muito, nossa senhora. Tem que ter coragem pra. Ué. Caramba, hein? Peguei uma arma nova, hein? O 2 deve ser muito osso, hein? Sei como que vocês têm coragem. Ah, tá. Então eu vou ter que matar alguém aqui. Então tá. Então vamos usar essa nova no, novo poder. Também tem aquele jogo do. Ah, esse aí também dá. Ah, tá de sacanagem que tem outro aqui. Nossa. Essa arma é boa, hein? Nossa. É hoje que eu torço para o time do Vasco. Ah, para jogar à noite. Ai, meu Deus. E se for à noite, eu nem vou estar acordado, hein? Oxe, oxe. Não dá pra passar aqui. Buguei. Ah, não, não buguei não.
Tá, não sei como. Aham. Agora sim. Aê. Oxi. Então tá, né? O cara... Não dá pra passar aqui? Não. Então tá, né? O cara subiu aqui. Poxa, era pra descer, não é pra subir. Wait. I can sense something strange. Jeepers. Is that a butterfly? Why is the ergo reacting like that? If you want to check it out, I can take point. Ué, que é essa? Não, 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 não era pra fazer isso. Não era pra cair. Não, tudo bem. Acho que tem escada aqui, né? Não, não tem. Borboleta dimensional. A borboleta dimensional acabará aparecendo em uma diversa região. Kate, né? A lanterna de Monet é capaz de detectar as borboletas e destacar suas localizações em vermelho. Para revelar borboletas escondidas, basta se aproximar e depois de certo tempo as borboletas partirão para as outras dimensões. Mate para obter materiais valiosos. Ah, mas ela não tá aqui mais. Ah, tem uma escada aqui. Não, na verdade era pra descer mesmo, eu acho. Ou era... Não, vamos aqui em cima. Vamos ver o que tem aqui em cima. Eu não sei quem que tá falando. Também tem aquele jogo de cirurgia, os bichos ficam aparecendo. Ah, tá. Esse aí é o seu. É aquele médico. Nossa, tô muito lascada. Olha o tamanho daquele bicho. Nossa, não acredito que eu errei. Ai, caramba. Aquele eu não baixei nem ferrando. Ixi. Ai, caramba, tá difícil, hein? A borboleta. Não, meu Deus. Tem aquele jogo torrada também. Nossa, jogo torrada. Eu joguei Ender Fish.
Aiden Finch. Aquilo lá, pelo amor de Deus. Eu fiz uma série no YouTube. Caramba, me arrependi muito. Nossa senhora, na live é bom, mas... Oxi. Não era pra tocar. Que eles lançaram. Caramba. O principal custa 140 conto. Caramba. Tá, mas... Bem, desconto eu gastei 10. Aí ele vem com plus. Que estranho. Essa borboleta... Ah, tá aqui. Tá, matei a borboleta. Não, peraí. Aí. Caramba, não sabia que dava pra fazer isso. Caramba. Não. Nossa, que saco. Nossa, esse cara é muito chato. Não é de terror, mas também não dá tanto medo. Pera aí. Na época também veio um jogo de terror. Ele também é bom de... Bom de terror, mas graças... Ah, de gra... mas de graças. E esse jogo tanto faz no Xbox, Xbox e não tem nem graça. Mas é sem graça. Na época... Na Epic Games também veio um jogador de terror. Não é de terror. Ah, tá. Esse aqui eu li. É, pois é, eu morri. Ah, é, você resgatou água. Obrigado pela água.
Ai, meu Deus, esqueci da cura, caramba. Nossa senhora. Eu ia resgatar o gás de novo, mas tem que juntar 15 mil pontos. Não, esse aqui eu não entendi. Eu tô usando, mas não entendi. Não, não era isso. Oxi. Aumenta temporariamente o atributo de resistência. Seu feito para caramba, esse fone. Bom, é o cara morre de queda, isso é muito bom. E eu não sei quem que tá falando frio. Nossa, o que que ele fez? Como que ele recuperou a vida? Bom, eu tinha que fazer isso, né? Eu vou ter que trabalhar. Ah, você vai trabalhar? Senhorita, uma notícia, eu vou ter que trabalhar. Então tenha uma boa live e uma boa noite. Boa noite, bom dia, sei lá. Falou. Obrigado, viu, por estar aqui, viu? Mas bom serviço. Ué, o que aconteceu aqui? Pera aí, só deixa eu ver um negócio que ocorreu um problema.
Tem cachorro. Tá, desenho rasgado. Está coçando. Tire a pele e encontre sangue azul. Sangue, sangue. Caçulo bonito. Anjo azul. Apetite alegre. Morte azul. Que banquete. Morte, morte, morte. Nossa, que nome, hein? Estou vivo. Está coçando. Caramba. Tá. A porta. Vamos ver se abre. Abriu. Nossa, tem bicho ali. Tá, aqui eu acho que eu já vim. Vamos ver o que tem. Opa! Nossa, ele defende. Morri. Caramba, tá difícil. Tá, matei o chefe aqui pelo menos. Tá. Tem elevador aqui. Tá, consertar. Tá, consertei. Ah, entendi.
Então dá pra comprar alguma coisa aqui. Interessante. Nossa. Que isso? Come out, Geppetto! You've got a lot to answer for! You know what caused the puppet frenzy, don't you? You're their maker, practically their father! You and the alchemist scheming together. Tell me the truth! What's your problem? I'm here for the old man. Get lost. Wait. I know you. Or more like, I know what you are. You're the devil's puppet. Eight. You can't sneak past me. Die! Meu Deus, esse é difícil. Esse é difícil. Bom, pelo menos eu consertei aqui no mapa, né? O elevador. Mas, gente, eu acho que eu vou finalizar a live mais cedo. Mas, enfim, gente, quem tá assistindo esse vídeo aqui no canal do YouTube aí, muito obrigada a todos, né? E todos que estavam aí no na live, o atorzinho, né? Muito obrigada. Então é isso, até amanhã. Amanhã eu vou fazer a live, mas eu vou finalizar mais cedo ainda. Eita, peraí. Aí, mais cedo ainda, tá bom? Então, amanhã não vai ser muito tarde. Hoje é tá mais cedo ainda. Então amanhã vai ser, eu acho que, mais cedo? É, mais um pouquinho, né? Mas é isso, até amanhã.